Olá amigos do canal, mais um vídeo para vocês. Pessoal, vou dar uma dica aí sobre barulho da traseira de suspensão, aquele famoso nheque-nheque. Muita gente não sabe, pessoal, e não dá importância para as molas. E ela também tem uma vida útil conforme os amortecedores que vocês fazem a substituição. Porém, pessoal, quando é feita a substituição e muitas vezes acaba fazendo a substituição da mola, o pessoal não troca essa borracha que vai embaixo dela e acaba essa borracha passando ressonância ou ela não está presa de forma correta e acaba tendo esse nheque-nheque no seu carro. Então, para você que está com esse tipo de barulho, pessoal, traga o veículo, vamos fazer uma análise para vocês. Às vezes coisas simples já mata o problema do seu carro e volta a ter o conforto e o prazer de dirigir, tá certo? Fica essa dica, para quem gostou deixa o joinha, para quem não é inscrito se inscreva no canal e até o próximo vídeo.